Fala galera, beleza? Bom, daquela placa que eu tava mostrando no vídeo anterior, eu ainda continuo com o curto na linha do GND e do 1,05 volts. Tentar fazer o teste agora de injetar corrente na no alimentação aí que tá em curto e ver qual que é o componente que esquenta mais. Vou limitar a tensão em 1 volt, colocar a corrente até 1 ampere. Já testei diversos valores de corrente, 0 até 0,7 amperes. E ainda não encontrei. Vou colocar até 1 ampere aqui e vou parar com o teste de tentar aquecer, porque eu já imagino qual seja o componente que está em curto e vai ser difícil de diferenciar a temperatura dele dos outros. Até agora não percebi nenhum componente com mais temperatura do que os outros. Possivelmente seja o processador, que é o que dissipa mais temperatura ali. Não sei por que não dá para sentir a temperatura na mão. Já peguei problema assim de curto na placa, já aí pega mesmo temperatura também. No caso aqui, como eu não encontrei diferença de temperatura, nem no processador não dá para perceber, eu vou tentar medir a resistência do curto. Como eu sei que ela suporta 1 ampere sem quebrar o curto e perder o componente que está ruim, eu vou manter a alimentação e tentar localizar onde está a menor tensão, que seria o ponto mais próximo do curto. Quanto maior a corrente, é mais fácil de você encontrar a diferença de tensão. A alimentação da placa está chegando em 169 milivolts. No conversor buck 151, então o conversor, a saída do conversor buck está um pouco mais próxima do curto, né? Vamos ver aqui no capacitor de alimentação do processador. É em torno de 50 milivolts. Como eu já medi diversos lugares, aqui é o menor que eu consegui de tensão. Então é o que está mais próximo, provavelmente, do curto. Aqui é um circuito que vou tentar demonstrar uma outra forma de se testar. Para quem não tem fonte, pode usar uma bateria de 9 volts. E vou tentar fazer da forma mais simples possível, aí adaptação mecânica, instalação no multímetro. Cada um faz do jeito que quer. Tem gente que eu vi na internet que coloca resistor dentro do multímetro, desmonta a ponteira, passa cabo por dentro. Bom, aí cada um faz do jeito que quer. Só vou demonstrar uma forma que fica mais direta de explicar, porque eu assisti um vídeo esses dias, 24 minutos do cara fazendo isso daqui. É difícil, não tenho paciência não. Circuito, ó, alimentação de 9 volts, pode ser uma bateria. Utilizei 4 resistores de 100 ohms para manter a resistência de 100 ohms, né, e dividir a potência, porque aqui no caso, com 100 mA, que é a corrente máxima, vai dar 900 miliwatts. Então os resistores não são de 1/4 de watt. Na realidade, não 100 mA, né? É 90 mA, para ser mais exato. Aqui é o circuito montado com os 4 resistores. As duas ponteiras do multímetro, que eu soldei os dois cabinhos da saída do circuitinho lá, e as duas garras da fonte, que poderia ser uma bateria de 9 volts aí conectada. Tensão na saída da fonte, 15,9 milivolts. Agora vamos ver no capacitor do processador quanto que vai dar. Quase 4 milivolts, é a menor resistência nesse ponto também do que no outro, dá para pegar dessa forma. Aqui alimentação 9 volts. Nesse circuito eu eliminei os 4 resistores de 100 ohms e acrescentei um resistor de 1K no lugar. A corrente vai ficar 10 vezes menor, possivelmente os valores que a gente vai ler ali de tensão vão ser 10 vezes menores também. No capacitor do conversor buck, 1,6 milivolts, e no capacitor do processador, 0,4 milivolts. E se gostou do conteúdo, não esquece de curtir o vídeo, se inscreve no canal que dá uma grande ajuda aí para a gente que está começando.